Cada telespectador, me ajuda, telespectador. DDD 33 99 111 1443. Ô, Nike, me presta ali um papel ali e me dá o óculos também, né, fi? Ah, que a letra do diretor é ruimzinha, né? Já viu a letra do Júnior? Foi ele que escreveu isso aqui? Olha a letra dele, que negócio desgarranchado. Fica aí um pouquinho, meu filho. É o, agora que eu vi, que o Aloysio Duarte, da família Duarte, lá de Santo Antônio do Pontal, aniversário dele hoje. E aí eu não sei, o Júnior terminou de escrever, acho que ele escreve com lápis, já viu isso? Lápis. Ele anda com lápis na borracha, assim, no negócio. Igual o comerciante das antigas. Ele aí, acho que acabou o grafite dele lá, ou vai ter que fazer o apontador. Não falou aqui a data do churrasco, nem o local, Júnior. Mas o aniversário dele é hoje. É o Aloysio Duarte lá no Pontal. Obrigado, viu, Nike? Tamo junto aí. Aqui eu não fico devendo abraço pra ninguém, não. Eu pago mesmo. Boa tarde, Nico. Tudo bem? Tudo jóia? Graças a Deus. Sou o Agnaldo de GV. Manda um abraço pra minha esposa Alice, que fez aniversário ontem. Aí está a Alice. Ela é uma pessoa incrível, que merece toda a felicidade do mundo. A mulher da minha vida. Um abraço pra você e pra toda a sua equipe. Você é nota 1000! Ei, Alice, esse Agnaldo é que não cabe tudo que ele sente nas escritas ali, né, Nike? Teria que ter um livro. Esse homem fala no seu tempo todo. A Alice é isso, é aquilo outro. Ela é supimpa, ela é suprassumo. É isso, é aquilo outro. É, que mulher, que mulher. E acho que sábado ele vai te levar pra você jantar fora. Comemorando o aniversário aí. Vai! Aí, Agnaldo, te ajudei aqui. Isso aqui é amigo, né? Próxima! Boa tarde, Nico. Vejo você todos os dias. Aonde? Aqui no balanço. Aqui vê mesmo, olha lá, ó. Vejo você todos os dias. Segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Sou sua fã, aparecendo aqui de novo pra dizer que você é ótimo. E eu digo obrigado. É nota 1000, sou de Frei Dimas. Gosto muito de você, Nico. Oi, manda um alô pra minha nora, Lucília. Aí sim, hein? Um alô pra Lucília, a nora. Próxima. Oi, boa tarde, Nico. Sou o Gleison de Coronel Fabriciano, Balão Geral, o melhor jornal da hora do almoço. Falou, tá falado. Manda um beijo pra minha mãe, Terezinha Marina. Um beijo pra dona Terezinha. E um beijo pra você, Gleison. Ué, quebrou o pé? Que pulou muro, rapaz. Boa tarde, Nico. Tô aqui de perna engessada te assistindo. Misericórdia. Tudo de bom pra todos aí. Sou de GV, Cláudia Damares. Ê, Cláudia. É estripulia, é salto alto, né? Hein, coloca um salto. Como chama lá, não sei o quê? É um salto, e tem um nome aqui que tem um negócio fininho assim. Como é que chama, menino? Não sei o quê, de agulha? Tem um salto, tem um nome engraçado aí. As mulheres põem que salto atão, aí trupicou no buraco. Olha lá, machucou o pé. Próxima! Boa tarde, Nico. Manda um abraço pro meu filho Gustavo. Estamos aqui na Chácara Oásis, ligadinhos no seu programa. É, na chácara. Churrasco, piscina, sauna. É. Dá vontade de comer um ovo frito? Vai lá ver essa galinha já botou hoje. É. Aí tá dominado. Jennifer, próxima! Boa tarde, Nico. Manda um parabéns para minha neta Isabela, que está fazendo 15 aninhos hoje. Diga a ela que a vovó Loura a ama muito e deseja tudo de bom. Que essa data se repita por muitos e muitos anos. A vovó Loura manda um beijo para a neta Isabela. Parabéns, 15 anos. É a debutante. É. Boa tarde, Nico. Meu nome é Tauana e moro no bairro Vila dos Montes. Hoje os parabéns são em dose dupla. Aí, ó. Parabéns para a madrinha Maria e o meu irmão João Vitor. Amo vocês. Tá dado o recado. Ele tá olhando pra onde lá, hein? A televisão dele fica do lado de lá? Ah, mas tá assistindo o balanço. Próxima. A ele de volta. É, aí a pescaria. Você que gosta, hein? Boa tarde, amigo Nico. Manda um abraço pra Nanuca, pra Vila Nova. Um abraço pra toda a equipe do BG. Tamo junto, Fabrício Vieira. Ô, Fabrício, levar o Nike lá pra pescar com você aí nesse... Isso é uma lagoa? Uma lagoa, parece, né? Parece uma lagoa.